Exatamente. João, primeiro, obrigada por estar aqui no Contraste esta tarde, aqui connosco, com estas maravilhosas bailarinas que trouxe para esta tarde de quarta-feira. Queria saber, João, antes de mais, como é que começou esta história da música para o João? Em primeiro lugar, boa tarde, Delfina, boa tarde a toda a posição da RTV. Com grande satisfação estou cá neste vosso programa pela primeira vez. Também quero desejar ao vosso programa e a toda a produção felicidades, com a grande êxito, com certeza. Obrigada. Que irá ser no futuro. Uhum. Concretamente sobre a minha carreira, ou como é que foi aquilo que a Delfina me perguntou, já são 20 anos, 20 anos de carreira, a solo, até vou fazer 21 concretamente. Que trabalho, não vivo só da música, sou funcionário dos serviços municipalizados de Aveiro. Bem, assim, 20 anos com um disco de, dois discos de ouro e de platina, com esse tal tema que percorri todos os canais portanto, nacionais. Portanto, Bate, Bate, Coração. Bate, Bate, Coração. Este foi o seu primeiro trabalho? Não, é o 13º trabalho, e só que tive a sorte, de, ao fim de 20 anos, ter este sucesso com o tema de Bate, Bate, Coração.
Mas uma coisa é certa, quero dizer que amanhã irei estar num outro canal televisivo nacional, mas hoje são vocês os primeiros a apresentarem em primeira mão o canalizador. O canalizador. E a ferramenta, que é aquele tema que ouvimos de há bocadinho. Exatamente, da nossa segunda parte. Espero também que seja do agrado de todo o vosso auditório, com certeza que também será do agrado do vosso canal e da Delfina também, pelo menos para dançar. Chama-se aquilo que se diz a pimbalhada em português, ok? Portanto, ouçam João Claro e com certeza comprem o disco, que vai ser um sucesso também para todos vocês. Diz-me que este, por exemplo, Bate Bate Coração é o 13º trabalho. Não, o 13º, este é o 14º. Muito bem. O canalizador. O canalizador é o 14º. Qual é que tem sido a aceitação por parte do público, João? Oh, Delfina, eu acho que vocês, antes de me formularem o convite para estar aqui, com certeza que a vossa produção e a Carla também, um beijinho. Ela andou a sondar na net na minha página. A nossa produtora. Já agora posso me permitir dizer, quem quiser consultar o João Claro, pode ir a www.joãoclaro.pt e vem o João Claro nas várias intervenções ou várias passagens nos canais televisivos e com certeza em que vem como é que é o João Claro ao vivo, em palco, na televisão e também o tal de cota também, em off, como costuma ser. Portanto, com grande satisfação também digo, sem qualquer demagogia, é um prazer também para estar para esta grande audiência que é o vosso canal também. A aceitação do público tem sido, portanto, boa. Graças a Deus posso dizer que não é por acaso. Que, aliás, se hoje estou aqui é porque vocês também fazem essa pesquisa e com certeza se amanhã estou no outro canal e vou estar nos canais todos nacionais da concorrência, como se diz, que eu acho que vocês também não se importam, acho que também é porque o público tem aceitação. Isso é prova porque se ganhei algum objetivo. Como eu costumo dizer, graças à CBL Music, que é a editora com quem eu estou, ao David Cunha Velho, que apostou durante 5 anos neste novo no João Claro, e quando digo João Claro, eu também agradeço a todo o staff artístico que me acompanha, que as minhas bailarinas são 4. Estão aqui 3. Já vamos apresentá-las. Falta uma que não está cá. Mas pode entrar, pode entrar no cenário a qualquer momento. Portanto, elas e uma que não está cá também, está, mas estas três meninas que estão aqui, depois já agora apresento o que é ali a Filipa, a Louraça do grupo. A Filipa, aqui é Ana. A Ana. E aqui a Vânia. E falta uma que é a Patrícia. Um beijinho para a Patrícia, para então. Também. Pode ser que numa próxima oportunidade... Sim, que possa cá estar. E também para uma pessoa que é muito importante na minha vida, que é a Fati, que também me acompanha nos coros, nos trabalhos, e com certeza que hoje não está cá, porque está a trabalhar, mas que numa próxima oportunidade... Com certeza que este canal irá se expandir. Com certeza, essas regiões para o Portugal todo. Fica já uma promessa, atenção. Vocês sintonizem sempre na RTV que vão ter grandes surpresas. Então, e o tempo, tem tempo para as duas coisas, para a música e para o seu trabalho? É difícil conciliar duas coisas, mas é como eu disse. Com muita paixão. Paixão, amor e também espírito alegre, isto também consegue superar o cansaço. Com certeza. Este é um disco, então, o canalizador que sai amanhã, não é verdade? Sai hoje. Sai hoje. Está a sair aqui no contraste, em primeira mão. Aliás, eu peço desculpa à Delfina, estou sempre a interrompê-la, não é? Até parece Faz que eu sou apresentadora. Já estou então em concorrência, não é isso? Mas assim, acho que até porque é um privilégio para a RTV ficar na minha página net, como a primeira televisão oficial, a apresentar trabalhos publicamente. O canalizador. Vamos trabalhar noutros trabalhos? Sim, já estou a pensar em noutro projeto, noutro disco, que assim cada ano terá que ter, com o tal tema de malícia. Este é um tema, o canalizador, tem vários temas, como enfio ao dedo, vou tirar os três, etc, etc, etc. Assim, muita coisa. Dançantes, todos dançantes, não é? Tem qualquer malícia. O povo português é que pensa sempre no mal, não é? É. Não, mas já estou a preparar um novo trabalho, como é normal. Claro. Aliás, terá que sempre ter um trabalho novo, porque nós temos de ter o sentido e temos de ter a coerência também, que nós, este género de música é uma música que é passageira, passa um ano, dois ou três e passa, não é? E o povo quer sempre coisas divertidas, porque o país está com dificuldade económica e nós com este género de música vamos alegrando e vamos tentando esquecer algumas coisas más que acontecem, não é? João, agradeço-lhe então a sua estadia aqui no Contraste, espero vê-lo mais vezes, certo? Certo. Todas as felicidades e mais algumas para aquela que é a sua carreira. Ficamos à espera de notícias suas. Eu que agradeço a Delfina e toda a produção pelo amável convite e toda esta gente que trabalha nos bastidores, os cameramans, etc., que muitas vezes lá em casa a gente não vê, mas sem eles e sem os técnicos não seria possível. Também. Portanto, para eles todos, o meu muito obrigado e obrigado por me terem convidado. Muito obrigada. Dois beijinhos. Muito felicidades, obrigado. Então. João Claro aqui no Contrastes esta tarde.